amigos, sejam bem-vindos à nossa aula de informática, turma do segundo ano, nossa aula número 27. E hoje, em nossa aula, nós iniciamos com a atividade no livro, a correção, né, da atividade. Que atividade é essa? É da página 110. Na página 110, nós temos na atividade 3, ok? Para você numerar, certo, as opções dessa janela aqui. As opções que compõem a janela do pente. E aí, aqui, acertou quem fez essa sequência, onde o número 1 é aqui a barra, né, de acesso rápido. 2 é a faixa de opções do pente, onde tem as ferramentas, né, onde tem as formas. Essa é a faixa de opções. 3 é a área do desenho, que é toda essa região branca. E 4, a barra de status, que é aqui no cantinho, certo? Na questão, na atividade 4, você vai completar as frases com as palavras abaixo. Se você deixar a tecla Shift pressionada ao desenhar, o círculo manterá as proporções, deixando o desenho no formato perfeito. Então, Shift ele deixa, né, as formas bem perfeitas. Aí, para deixar o desenho copiado com o fundo transparente, clique em selecionar e em seguida marque a opção transparente. E por último, ao clicar na borracha, você poderá aumentar de mil o tamanho dela clicando, né? Clicando o botão Ctrl, apertando o botão Ctrl, né? E pressionando mais ou menos para aumentar e diminuir a borracha. Continuando, nós temos um novo assunto. Esse novo assunto é a continuação do nosso capítulo, onde nós temos aqui na página 111, certo? As cores primárias, né? Que são o amarelo, o azul e o vermelho. Essas daqui são chamadas de cores primárias, porque a partir delas é que são criadas as outras cores. Misturando essas cores aí, nós conseguimos achar outros tipos de cores, ok? Então, com isso, nosso amigo Bill, né? Ele já conhece as cores primárias e ele vai criar um desenho. A gente vai também criar o mesmo desenho, certo? Utilizando essas cores primárias, como a gente vai ver aqui na página 112. As cores primárias, primeiro a gente vai fazer esse smile aqui, ó, sorrindo. Eu vou abrir o Paint. Para abrir o Paint, eu clico aqui no botão Iniciar. Venho até a opção Acessórios do Windows. Depois, eu procuro nessa lista a palavra Paint, que é esse daqui. Clico em cima uma vez. Agora, o Paint já está aberto. E aí, eu vou fazer esse desenho. Primeiro, eu vou escolher um círculo, que a gente também pode chamar de elipse. Escolhi, ó, clicando em cima, clicando com o mouse em cima. E aqui eu vou segurar o Shift no meu teclado. O Shift, turma, no teclado do computador é esse daqui, ó. Eu vou mostrar aqui rapidinho. O Shift é essa tecla aqui, ela fica bem aqui, certo? Veja que tem duas iguais. No teclado do computador também, da escola, do computador de vocês, se vocês estiverem no computador agora, é essa daqui, a tecla Shift. E segurando ela, a gente pode criar uma forma bem legal. Olha só. Eu vou segurar o Shift e vou criar aqui uma elipse, um círculo, né? Ó, bem redondinho ele tá. Depois disso, de acordo com o nosso amigo Bill, ó, a gente vai criar os olhos, certo? Olha só, para criar o olho, a gente escolhe a elipse, né? Continua com a elipse, a gente faz aqui um olho, ó. E aqui do lado a gente pode fazer outro olho, certo? E aqui embaixo a gente vai fazer a boca. Para a gente fazer ela, olha só aqui, ó, nós vamos utilizar essa daqui, ó, que é a curva, a linha curva.
Aí eu escolho ela, eu clico em cima dela uma vez, ela vai ficar marcada. Aí eu venho aqui e passo, clico, certo? Ó, clico, seguro o clique, ó, estou segurando o clique e arrasto até aqui. E agora eu vou clicar bem aqui, ó, no meio dela. Já soltei o clique, né? Já estou com clique, sem clique aqui, ó. Aí eu vou clicar uma vez aqui, clicar e segurar o clique. Clico, seguro o clique e eu posso, ó, mexer na linha, certo? Deixando, olha só, ele com a boca feliz, certo? Sorridente. E aí, depois disso, de acordo com o nosso amigo Bill aqui, ó, ele fez o quê? Ele coloriu o desenho dele. Ele fez o quê? Deixou os olhos azuis, né? Então, eu vou escolher aqui a ferramenta balde aqui, ó, ferramenta de preenchimento, certo? Balde de tinta. Vou escolher a cor da tinta que eu vou derramar aqui no meu desenho. Vou escolher esse azul. Aqui eu vou clicar dentro do olho, ó. Clicar uma vez, certo? Aí a tinta que está no balde, a tinta azul vai aparecer, ó. Aqui do mesmo jeito. Deixo o balde dentro do olho. E clico uma vez aqui. Ó. Aí a cor dele vai ser na cor amarela. Veja só, aqui ó, vou escolher a cor amarela. Aí eu venho com o balde aqui novamente, aqui nessa parte aqui, e aperto uma vez também. Dou um clique. Cliquei. Pronto. E por último, ele deixou toda essa parte aqui, ó, vermelha. E aí eu vou deixar ela toda vermelha. Clico aqui na cor vermelha uma vez. Cliquei. E aqui, ó, nessa região toda branca, eu vou clicar uma vez aqui, ó. Veja que o desenho ficou bem parecido, né? Então, depois disso, a gente vai fazer o quê? A gente vai salvar no computador o desenho. Para salvar, a gente clica aqui, ó, nessa opção arquivo. Ela sempre vai ficar aqui nesse cantinho. Arquivo e escolhe essa opção, salvar. Certo? Tem até aqui, ó, um desenho de um disquete. Salvou. Aqui você vai digitar o nome com o qual você quer salvar. Vou digitar assim, smile. E depois clica nesse botão aqui, ó, salvar. Não aconteceu nada, tio. Aconteceu. O desenho ele agora está salvo no seu computador. E você pode utilizar ele para quê? Para deixar igual como ele deixou aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Deixar na tela de apresentação do Windows, no plano de fundo. Como é que você vai fazer isso? Certo? Para deixar no plano de fundo, o tio vai mostrar aqui para vocês, ó. O plano de fundo do computador é esse daqui, certo? Onde tem essa imagem aqui de uma rocha bem grande, né? Então, no lugar dessa imagem vai ficar esse desenho aqui que eu criei, ó. Como? Eu venho aqui em arquivo, novamente aqui, ó, no cantinho. Só que eu não vou clicar em salvar, porque meu desenho já está salvo, claro, né, pessoal? Eu vou vir até essa opção, definir como tela de plano de fundo, certo? Quando eu clicar aqui em cima, cliquei, não aconteceu nada. Aconteceu. Olha o que é que aconteceu aqui, ó. Certo? Aquela imagem que tinha sumiu. E agora aparece a imagem do desenho que você fez, certo? Bem legal, né, turma? Então você pode criar um desenho no Paint, né, e deixar nessa tela principal. Toda vez que o computador ligar, ela vai aparecer o desenho que você fez. Com isso, a gente vai encerrando essa aula. Você tem atividade no livro, atividade da página 115, certo? São essas duas atividades aqui. Ok? Então, uma ótima atividade a todos, uma ótima semana. Um
Forte abraço do tio e até a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau!